Know that they ride or die. I'm an OG boy. Know that they ride or die. I keep boys by my seat, boy. Know that they ride or die. I keep boys by my Tem que bater quanto mesmo? 101. Eu cheguei a bater 104. Assustei, lembra? Que a gente falou na sala que eu tava pirando. Falei, pô, mano, tô com o mesmo peso ano passado. Aí esse dia eu tava correndo com 106, 106. Mas que tá frio eu pegar, que ia ser bem maneiro de fazer todo aquele protocolo, aquele protocolozinho que a gente faz, que eu gosto. Clássico, carne moída, pô, eu nunca pensei nisso. Combinação boa, né? Não é, eu fiquei pensando em nossa, deve ficar. Eu tinha um amigo meu que gostava de combinar atum enlatado com banana. Amassava tudo e comia, ele falava que era super bom. Nossa. Aí é uma coisa pra você tentar. Mano, o bagulho tem que ficar. Aí de repente eu. Sobe cheirão de queimado, né? Lá de casa. É nojento comer. Cara, só pra bater ali dá trabalho. Eu comprei uma parada só pra isso, cara. E daí processador, assim, pô. Então eu tinha um. Aí fica bem, mas daí junta nas hélices e tudo, você tem que ficar raspando. É uma função, cara. Mas tipo, eu gosto de bater bastante assim pra tipo, dissolver bem, ficar bem líquido, tá ligado? Só que tipo, uma refeição que dá isso aqui, cara. Ela vira isso aqui daí. É, mas na verdade ela fica mais fácil de comer, né? Mas quando eu coloco água, ela fica maior. Acrescenta mais. Eu deixava tipo uma papinha assim, eu diminuía bem o volume. Eu tinha um processador lá em casa, né? Aí eu fazia mandioquinha, né? Que eu comi bastante mandioquinha. Você não vai precisar disso, não é? É, mandioquinha é de boa, mano. Mandioquinha com carne moída batida é de boa. O problema é o arroz com carne, arroz com frango. Isso eu nunca fiz, cara. O arroz é foda, fica um bagulho. É? Agora, já tinha batido algumas vezes em outras preparações? As primeiras vezes você olha assim um aspecto ruim, né? Você fala, caralho. Mas é que você não é ruim. Eu né, vi muito o arroz. Mas é tipo, o sabor. O sabor é o mesmo. É o mesmo, é a mesma coisa. Da mandioquinha fica até. É o aspecto que é estranho. Agora você pega o bagulho assim, parece um vômito. Você coloca na boca assim aí. Que delícia. Dá aquela sensação estranha. Aí mete água pra dentro. Vai, velho. Muito ruim de chegar nessa fome. Fase boa é quando sai da preparação com a fome. Você come. Mano, aqueles dois primeiros meses ali antes, depois do campeonato, você é louco. Você come quanto quiser. Só vai ficando melhor, só vai ficando melhor. A pele continua fina. Vai comendo, não para, velho. Você gosta de fazer daqui pra fora? Eu gosto daqui pra fora. Daqui pra fora, né? Isso. Eu sempre dou ênfase na rotação externa. Então eu faço tipo 15-20, 15-20, externa, aí jogo frontal e também pra trás. Tá toda a cápsula ali. Thank you.
ficou dolorido. Parece um, não foi um estado de lesão, foi um estado de tipo... Uh-huh. Mas foi bem estranho. Quebrando. Não foi de lesão, mas foi tipo uma... É. Foi alta, né? Coração, peito é o que eu tenho mais medo de treinar. Eu também tô com muito medo de treinar peito. Principalmente por causa do ombro. Porque, tipo... Você compensa, né, Pacho? Não tem como. E... Antes eu tinha medo de treinar costas, né, quando a minha lombar e tudo, mas minha lombar ficou bem forte agora, tá bem fortalecida, tipo. É. Puxou no treino de costas ontem, metro massacrado. É bom, né, quando pega assim. Que a bicha é meio detalhista, tá ligado? Ela fica tipo, vai, puxa. Tem muita dificuldade de fazer isso aqui, ó. Fazer um dia o nosso treino dos treinos hoje. Você tá bem maior de novo, Rafa. Cresceu, né? Subiu um pé, um pouquinho. Dá rápido. Começamos, hein? Bora lá. Vamos. Deu mais 5 já, vamos lá. Fala, não. Aqueceu bem, como que tá? Aqueceu. Então, a ideia é aquecer bem nesse primeiro. Agora que vamos jogar ali, vamos montar um tricep, pegar 3 exercícios que você faça bem. Vamos, cara, tentar arregaçar teu peito nesse T7 pra gente ir pros próximos já com o peito bem fadigado e conseguir pegar bem tua musculatura sem precisar tanto peso, sabe? Fechou. Preservar tua articulação. Aqui você gosta de fazer já como um exercício ou só aquecimento mesmo? Não, já vamos aquecendo fazer e vamos fazer pro mesmo até a falha aí. Fechou. Mudamos até a falha. Bora. Aqueceu? Não, mantenho a mesma ideia. Mesma ideia? Aí, a hora que estiver falhando, eu vou te puxar alguns aí. Só vou dar mais esse ombrão lá pra trás, fica bem pro peito. Bora. Só o peito. Aí. Bora. Boa. Fácil. Bora. 5, 10. 1, 2, bora. Mais um. Vamos fazer assim então? Sei lá, umas 20 pelo menos em cima. Depois mais um, você vai aumentar? Depois mais um? Depois mais um. 25. Fazer umas. Vai até a falha, rest pause, ajuda a segurar. Demorou. Fazemos 2, depois joga embaixo do braço. Bora. Bora.
Bora! Dois! Vai! E... Clean. É. Bora. Lá. Bora. Passa aí. Arrebenta, arrebenta. Vai. Bora. Prazer, cinco, vamos, aí. Vamos. Dois. Bora. Quatro. Vai. Respeito, ele é pré-conte. O Zan comeu 50 de aveia, 50 ou 40? 50. Mais uma refeição de 200 de arroz, né? Ele puxa rápido, Lazarento. Ó, já encheu. Ah, não encheu, mas já deu um pump. E dá né? algum carb durante o treino? Tá. Você não gosta de colocar? Não tô colocando, cara. Tá indo bem. Não... Às vezes quando ele começa a ter uma zipa, eu colocava, mas tipo, tá indo bem. Isso. Bora. Bora. Comigo sim, Zanca, vem. Bora, Zanca. Dois. Mais peito, vamos. Três. Bora. Quatro. Segura. Cinco. Boa. Quatro. Não passa mais pra frente, você tá pegando melhor aqui. Vamos lá. Foi, é teu. Bora. Dois. Mais um. Segura. Bora, Zanca, vamos. Respira, arruma esse ombro. Quatro. Um centro, três, mais cinco, esmagando bem, vamos lá, bora. Um, dois, bora. Aí, soltou. Boa. Deixar. Boa. Bora. Fácil. Bora, Zanca. Vamos. Bora. Cinco. Vamos, Zanca, bora. Quatro, bora. Três, dois. Boa. Fácil. Boa! De boa. Cedo, né?
Aí fiz duas refeições. Finalização é foda, né? Você desperta cedo, né, mano? Mano, você não dorme direito, né? Aí você fica com fome, você fica doido pra acordar, viu? Pra poder comer. O off eu tenho que acordar ele pra receber atualização no pré-contest. 7 horas já tá lá. Mano, eu ia dormir, tipo assim, já pensando em acordar pra comer meu mingau, velho. Principalmente quando eu ficava vários dias de carbo baixo, aí era carbo alto. Mano, eu ia dormir desejando o bagulho. Esses dias que esse viado tirou aí de manhã. Não, não é brigou, cara. Alô? Não, mas louco, tá tirando. A única refeição doce do dia ali, que assim, sal. Quero passar pelo deserto. Vou apertar bem esse negócio, né? Pô, mano, tira a clara, deixei, tira alguma coisa. Deixa tira só clara e aveia de manhã. Clara, aveia e piscílio. Falei, como é que eu vou comer isso? Aí ele, não, faz um omelete salgado e tudo. Mano, eu joguei o piscílio ali no meio. Mas virou uma borracha, velho. Ficou horrível o bagulho, é horrível. Não, e daí eu acompanho o Aceto agora, nas respostas que ele dá pros piá, né? Aí ele veio perguntar se não podia pôr whey. Eu falei assim, ó, quando eu quiser que você coma whey, eu falo. É foda, velho. O que, que você falou comigo ontem? Ah, é. Depois ele ficou sentindo. Eu mandei a atualização pra ele. Aí ele perguntou por que baixou a proteína, né? Você baixou a proteína do... É. Ele falou, por que você baixou a proteína? Eu falei, ah tá, agora tem que me explicar pra você. Mas ele ficou com dó depois. Depois ele falou, não. Ele ficou com dó. Depois ele falou, não. Eu não ligo do cara perguntar, sabe? Aí eu fiquei ouvindo e falei assim, não, eu só queria aprender, só. Boa, boa! Vamos. Você não tem medo de machucar o bíceps não, cara? Não, eu já fiz. Ah, eu já falei isso com ele mil vezes, não adianta. Não, mas aqui não dá pra deixar você soltar. Dá pra soltar, é só abrir a mão, pai. Caiu, o peixe já era. Bora. Vai, bora. Segura essa volta, segura. Aí. 1, 2, 3. Vou ficar dois, irmão. Vamos. Boa. É até estranho que eu tô acostumado a soltar assim, ó. Eu também solto assim. Eu vou soltar assim que o bagulho não vai. Cara, eu não. Esse aqui, pra você ver que me incomoda, tipo, os caras soltar aqui, cara. Só que eu faço aqui, ó. Tipo, aí quando eu abro a mão, ele vaza aqui, ó. Pá. Três lá em cima, Zanca. Fácil. Pode deixar. Ó. Ai. Tô aqui pra vocês não se machucar. Caramba, cara. Controla. Lá na frente. Sobe. Bora. 5. Segura negativo. 1. Segura. 2. Mais 2. Boa. Nossa. Tá bom, vamos. Tá. Joga mais um aqui, né? Tá de boa esses três, né? Tá. E o primeiro eu acho que dá pra pôr mais. Aqui, mais ó. Vamos pôr. Nossa. Ah, seu braço é bizarro, né? Muito grande esse escudo. Isso. Boa. Bora. Começou agora. Vai entrar ajuda. Lá em cima. Controla a mão. Bora. Dá dois. Vamos lá. Azul. Boa. Boa. Soltou. Dá um medo. Já dá pra segurar o bagulho, velho. Não adianta. 1, 2, 3 e. Vamos! Isso. Explode. Vamos. Boa. 5, lá em cima. Controla.
dois, três, bora! Mais um! Aí! Pra doer, mano. Vamos, vamos. Um. Isso! Aê! Dois. Boa. Dá dois. Dá dois que sobrou. Tá fácil pra você. Vamos, busca mais. Vamos, busca mais. Vamos, não para. Bora, vai mais. Dois comigo. Finaliza, finaliza. Lá na frente, lá na frente. Vai, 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 vai. Quase que abriu meu dente. Mano, tem uma maneira de ficar assim, ó. Essa parada que eu escuto um estralinho. Eu sou estralinho, porra, caralho. Três, Anca. Sobe. Dá dois. E. Nossa. Bora. Mar. Dois, três e. Controla. Bora, Gabriel. Força. Controla a volta. Boa. Isso. 20 lá? Você acha que vai? Isso aqui não fala. Vocês fizeram 15. Pra diminuir? É, tipo, acho que umas 10 sai. Acho que sim. Se tiver de boa ali. Não, tá de boa. Vamos pôr mais 20? Vamos. Melhorou, né? Esses últimos dias. O dia que descansa é o dia que o peso sobe. Uma mudada boa. O peito você tá focando mais superior, miolo aqui. E olha essa parte aqui, essa parte toda aqui, né? A maioria é o que tem pra melhorar, né? É, mano, acho que o crucifixo inclinado no cabo seria muito bom pra você. É. Porque aí você não perde a tensão aqui em cima, entendeu? Então você pegaria exatamente o miolo e a parte superior. Sim. Ali já tá indo bem. Eu gosto de fazer trazendo ele aqui assim, ó. Tá ligado? Jogar um, quando eu fiz o. Quando eu com o Charles Glass, me jogou um bem legal ali. Fazendo bem pra extensão, jogando bem aqui em cima, cara. Assim. Joga ele mais pro final, aí a minha articulação já vai estar melhor. Bora? Tá melhor, hein? Vai ser melhor, mano. Agora diferencia, vamos. Bora! Vai lá em cima, tá? Lá em cima, bora! Lá no alto, negativo. Bora! Bora! Em cima, vamos! Uma, segura! Vamos! Duas, mais um! Vamos! Vamos.
Vamos. Bora, queira mais. Vamos buscar. Bora, bora, bora. Vou ter que separar. Vai, encosta. Bora, Rafa, bora. Vai. Bora. Campeão. Bora, bora, bora. Tá tudo que dá. Bora, monstro. Vai. 5, 10. 1. 2. Nossa, porque é o melhor, irmão. Vamos. 3. Bora. Vamos. Isso. Vai. Muito bom, muito bom. Mais dá cinco. Mais, dá mais, dá mais. Bora. Vamos. Isso. Dá mais cinco direto. Aê, vamos. Bora, bora. Bora. 2. 3. Isso. Isso, isso. Isso aí é coração, moleque. 3 semanas, hein? Bora. Bora, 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 bora. Boa. Passo pra você. Bora. Tranquilo. Boa. Isso aí, vamos buscar, vamos buscar. Bora. Vamos. Vai. Eita. Vamos. 3. Bora. Mais um. Vamos. Lá na frente. Controla. 4. Vai. Mais dois. Mais um. Bora. Vamos. Cinco, vamos, 4, 3, 2, segura. Boa! É a última. Respira, 3 semanas, concentra, concentra. Bora, vamos lá, Zan. Vai, destrói. Vai. Vai, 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 vai. Boa! Bora. Bora, 5 comigo. 4, 3, 2, nossa. Sabe aquela 100 grãos de banana, que as duas bananinhas? Vamos.
mais de 5 anos. 5, só um pouquinho mais. 4. Bora! Pode subir um pouquinho mais, fecha um pouco mais. Bora! Bora! Vamos lá! Bora, 4, lá em cima, Zanca! Fecha, fecha, fecha! 2, mais um, vamos! Eu tô fazendo com o cotovelo mais assim, tá vendo, Pache? Isso, então. O peso, e daí eu quero fazer uns drops infinito. Uhum. Você vai fazendo, a hora que eu sentir que você vai querer falhar, eu tiro. E daí deixa tipo, até eu morrer com 10. Você tira um lado, eu tiro o outro. E não para, sabe? Fica contínuo. Uhum. Fazer um pouco mais aqui, tipo, fazer um onda. A diferença que dá, né? Não participa do caso? Da hora ficou. Quando eu deixo as anilhas assim, os caras já sabem que deu ruim. Assim? É. Aí fica mais fácil pra ir tirando. Como que vai ser agora? Vai fazendo na técnica, ele mantém bem a mesma cadência. A cadência de movimento. A hora que eu sentir que vai querer dar aquela enroscada, eu puxo uma e você continua. Aham. A ideia é tu deixar tipo umas 15 repetições naquela sensação que vai travar. Tá. Segura a descida. Mais em cima. Boa. Bora. Tirou. Vamos, vamos. Segura. Vai ser difícil, Rafa. Bora. Bora. Isso aí. Buscador. Isso. Vamos. Aí. Mais uma assim. Tirou. Bora. Boa, Rafa. Não para, não para. Em cima, 3. Alto. Mais uma, tirou. E de boa, buscador. 10, buscando. Isso. Lá em cima. Deixa eu fritar, deixa eu fritar. Vai. 5. 4. 3. Lá em cima. 2. Olha
ele vai travar, aí tira e dá uma aliviadinha, você fala, agora eu vou fazer 10. Aí você faz 2 e fala, ué, caralho, acabou de tirar. Colocou o peso de novo? É a última de peito esse exercício? Vou fazer aquele crucifixo lá no cross. Mas lá é de boa, só pra jogar bem em cima. É de boa, mano. Ai, tô me arrastando aqui. Bora. Bem boa. Buscando a Deus. Isso aí, tá bem. Boa. Mais uma, vamos tirar. Tirou, continua. Isso aí, mano. Isso aí. Vai ser melhor que a outra. Vamos, vamos. Vai, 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 vai. Bora. Busca, busca. Tirou. Passo. Mastiga esse peitoral, vamos. Boa. 5. 15. 6. 7. Boa, boa, boa. 8. Vamos. 9. 4. Esses 10 quilos parece que é 60, velho. Ficou bom, meu daí, gente. Bora. Bora. Vamos, Gabriel. Bora. Bora. 3 semanas nessa porra, vai. Vamos lá. Bora. Tem mais que os caras. Vamos pro lado. Bora! Mais uma, tirou. Oh. Bora. Sem pressa, Zanca. Vai. Vamos! Bora, galera! Força! Tirou. Vamos! Controla a bola, Zanca, não foge. Bora! Vai! Vai em cima! Aquelas 10 agora. Tira a onda, tira a onda. Não foge agora. Dois. 3, bora, 4, lá em cima, 5, 6, lá em cima, 7, 8, fácil, no final aqui, veja como que vai ser melhor, eu acho que se você rodar aqui, vai aliviar a tua articulação, e daí tenta ir rodando, apertando, apertando, e esmagar o máximo, mas pensa em aproximar o cotovelo, tá, não a mão, uhum. Juntar bem aqui. Faz bem a extensão. Assim, tá bom? Isso. Ombrão pra dentro, escápula junto. Agora abre nessa linha. Alonga o que der. E tenta fechar mais aqui, senão te incomodar. Faz mais alto. Aí. Isso.
Segura. Agora vou pensar aqui, é por cima que eu tô vendo um do outro. Aê, moleque. Isso. Boa. Aê. Boa. Foda. Esmaga. Segura. Faz bem o arco. Isso. Espreme. Não traz o ombro, Rafa. Esmaga. Aí. Boa! Vai lá que eu vou ajudar a empurrar. Finaliza. Aperta. Faz queimar, vamos. Bora. Vai. Ombrão pra dentro. Vamos. Pra dois. Carrega, vamos. Ó, o Zinho vai tentar deixar esse ombro aduzido aqui, ó. Puxa bem. Apertar o máximo. E pra ele não perder o arco do movimento, ele vai pensar que a força tá aqui, ó. Ah, quer pôr cotovelo com cotovelo. Ó, bater o máximo de adução, o máximo de contração. Vai, aperta. Um, dois. Ombro pra dentro, vai. Aperta você, vai, Zanca, segura aí. Bora, aperta. Vai pra caralho. Dentro, lá em cima, vai. Aperta. Quatro, vai. Isso, ombro, braço e peito, vamos. Lá em cima. Três. Bora, vai. Mais uma. Vamos. Nossa. Eu gosto de jogar isso no final, é um pouquinho peso. Pouco peso, mas... E tipo, a galera pensa em pôr peso aqui, ele começa a fazer isso aqui, né? Aí diminui o arco, ó. A contração que a gente quer, não acaba não tendo daí. O negócio, quanto mais longe tiver a mão do peito, melhor. E tentar juntar isso aqui, né? Isso. Não assim, né? Assim vai pro ombro. Vamos, vai. Duas dessa, vamos. Última. Vai. Mais uma. Cotovelo contra cotovelo. Vai. Cotovelo contra cotovelo. Vai. Vamos cinco. Bora! Alonga. Dois. Bora. Alonga. Dá mais. Três. Cotovelo com cotovelo. Vai. Dois. Fechou? Peito fechou. Ombreta? Vou passar um estímulozinho nos ombros. O que você faz para o ombro? Lateral e frontal. Lateral tá bem de boa para fazer? Vamos fazer aquela série lá com ele? A do Big Rain?
Ai, bom. Tem uma série massa que eu gosto. O Zank fez... Uma série também. É, qualquer uma série já mata. Que sobe e desce? É, aquela lá. Já fez essa? Já. Curta ela. Fiz bastante já. Dá pra gente fazer... Você faz quantos palmas nesse dia? Eu faço normalmente aqui no cabo. No cabo. Aí faço lá no halter. E na maquininha ali. Como eu tô fazendo só a lateral... Acho que dava pra gente fazer uma série lá e depois faz o Mario do Carol. Partiu. Faz as ondas. Começa lá. Idiotice, né? Por quê? Gostou? Você vai gostar? Eu gosto. Então faz uma aí pra nós. Tô aqui, Rafa. Ó. Pegar. 10, 10, 10, 10, 10. Se chegar aqui e ainda tiver fácil, a gente pode jogar mais um aqui ainda. Tá. Mas se chegar aqui, a ideia é na hora que pegar esse peso, já tem que estar muito ferrado. Uhum. Aí depois volta. Essas primeiras aqui, capricha bem, vai ficar difícil. Tá. Um pouco mais, pega teu ombro. Pega. Começa, vamos lá, Rafa. Vamos. Mais um lá. Um pouquinho mais. Aí. Cinco. Quatro. Um pouquinho mais. Três. Dois. Bora, vai lá. Ai, cara.
Bora, Zanca. Já não. Comecinho parece que tá monstrão. Ah, tá maluco no baixo. Três semanas. Vamos! Um, dois, três. Mais alto. Quatro. Cinco. Vamos. Cinco. Bora. Quatro. Três. Dois. Ai, meu Deus. Bora. Lá em cima. Vamos. Um. Mais alto. Dois. Três. Quatro. Cinco. Cinco. Vamos. Quatro. Três. Dois, bora! Vai. Vamos lá, vamos lá. Bora. Dois. Bora! Que mais? Três. Respira! Vamos. Cinco. Cinco. Quatro. Três. Vamos! Dois. Oh, fodeu! Boa! Nossa fibra vindo, nossa fibra vindo. Ai, caralho. Bora. Vamos. Foi. Lá em cima. Um pouquinho mais alto. Vamos. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Vamos. Vamos, Zanca. Vamos lá. Mais alto, cinco, vamos, quatro, três, dois, ah, boa, vamos, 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 Gabriel, lá em cima, três semanas, Zanca, vamos, vamos buscar, vamos buscar, bora, um, dois, três, vamos. Cinco. Bora. Três. Dois. Nossa. Bota leve, Zanca. Ah, vai ser. Bora. Cinco. Cinco. Vamos. Quatro. Lá em cima. Três. Dois. Tirando onda, hein, galera. Bora, bora, bora. Bora. Cinco, aqui. Que era aqui em cima. Quatro. Três. Dois. Faz essa série e marca a gente aí depois. E arruma os pesos depois. Os pesos, hein? Arruma os pesos. Senão os donos da academia vão ficar de cara com a gente. E aí? Cabo? Pequeninho. Faz. Qualquer um vai fazer frontal agora. Ah, vai fazer frontal? Faz o... Eu vou fazer. Eu acho que eu vou fazer cabo. Tá. Eu vou fazer frontal porque. Vou ter que começar a ter que demorou. Vai dar tempo, tá? Obrigado, viu, Pacho? Obrigado. Bom, aí. Agradeço aí. Zanca. Obrigado, Zanca. Tá? Você é louco, tamo junto. Vou puxar mais vezes. Bora, tá. Tamo aí. Vai lá começar. Vou lá com o meu treino, vocês. Frontalzão, mais dois lateral. Nossa, o lateral tá caindo aqui. Ele tá foda, tá pesado, né? Vou beber água.